Eu sou paranaense, nasci no Paraná e encontrei com o Kurt no decorrer da vida e a gente fez uma viagem, essa viagem que todo mundo faz. Nós pegamos o trem, ele gosta muito de trem, ele queria conhecer o Paraná e nós fizemos a viagem de trem, paramos aqui como todo turista para e num dia lindo de sol e ele me disse, eu poderia morar aqui e eu falei, eu também. Mas a gente ainda não tinha noção de tão verde e bela ela era essa região. Nós voltamos para os Estados Unidos, mas ficou aquela sementinha de um dia voltar para cá. Eu sou engenheira agrícola, então eu tinha o sonho de ter uma casinha com um laguinho e um pato, sabe? Eu acabei voltando para o mato de uma maneira assim não tão planejada. I've always really been, a nature lover, but I didn't come here to save the Atlantic rainforest or anything like that. Just came here to lead a different life, a simple life. Enjoy nature and enjoy the rest of our lives. Hoje a gente tem uma pousada, que é a Pousada Graciosa, que tem uma reserva oficial, que é a RPPN da Pousada Graciosa, que é 75% da nossa propriedade. E quando a gente se deu conta de onde estávamos, nasceu essa coisa, não, eu tenho que preservar esse lugar onde eu moro. Nós fomos conhecendo aos poucos a biodiversidade, né, a grande variedade, diversidade de espécies, né, de fauna e flora, que era uma coisinha pequena dentro de nós dois, se tornou essa coisa grande, né? Um trabalho de cuidar desse jardim lindo, né? De fazer parte dessa comunidade e de poder dividir isso com aqueles que nos visitam. Because I was retired and didn't want to work anymore, and making beer seemed like a good thing. We have really incredible water here, so the water is totally natural. It's as far as I know, we're the only brewery making beer from water from the Atlantic rainforest, and it's totally pure, and it's awesome for making beer. The water comes from our reserve. It's totally natural, and making beer just turned out to be a fun thing. We were taking pictures at the same time of all the birds that we saw in the garden. Just kind of clicked. Let's put birds on the label, name the beers after the birds. Quando a gente teve um produto e pensou em oficializar a venda dele, né? Por que não no rótulo, o rótulo levar o nome do lugar onde moramos, que é Porto de Cima, que é essa região que fica dentro, né, dessa grande reserva, e ao mesmo tempo divulgar esses seres da floresta que para nós foram tão inusitados, né? Foi uma surpresa conhecer todos. Por que não divulgar isso nesse produto que vai andar pelo Brasil. Essa região, ela é hoje extremamente importante, porque a gente sabe que é um pedacinho que sobrou de uma grande floresta e ela precisa da atenção de todo mundo. Morar nessa região, para nós, é um privilégio. E o poder dividir, né, oferecer essa a experiência de estar perto dessa floresta para quem nos visita, também é um privilégio. This region to me is home. The trees, all the birds, the nature, it's really something special. I wouldn't give it up for anything. It's really important. It's a great feeling, like feeling home.